quanto que ganha cada campeão estadual. O campeão carioca de 2024 não leva nada, pois o torneio não tem premiação em dinheiro. O vencedor do campeonato acreano leva para casa um carro no valor de R$92 mil. Já no campeonato brasiliense, já é uma coisa melhor. O vencedor do campeonato brasiliense já é uma coisa melhor. O vencedor ganha uma bolada de R$1 milhão. O vencedor do campeonato gaúcho só leva para casa medalhas e troféu, nada de quantia em dinheiro. O Grêmio é hexacampeão gaúcho de futebol. O campeão do campeonato alagoano leva para casa R$100 mil. E já o segundo leva R$50 mil. Cadê o trazendo para a gente as informações? O jogo ainda está parado. A bola ficou por aqui em lateral. 47 minutos, hein? Vamos. O campeão do campeonato mineiro não leva para casa também nenhum valor em dinheiro, só leva para casa troféus e medalhas. Ele pega a bola pro Ederson, apita o fim do jogo e é pentacampeão, o Atlético é penta. Uma grande virada, uma virada histórica, 1 pro Cruzeiro, 3 pro Atlético, Matheus Vital fez o primeiro, Sarabia, Hulk e Gustavo Scarpa fizeram os gols que garantem o penta. O Atlético é penta. Vamos curtir. Alô, torcida do Galo. Vamos fazer o seguinte. Corre pra televisão, pega o controle remoto. Aumenta o volume. E curta o hino. Galo, Atlético, pentacampeão mineiro. E não tem torcida do Galo, tem não, Paulo Nunes. Tua festa olhando a torcida adversária, Paulo Nunes. O Atlético é campeão. O campeão do pernambucano leva para casa um valor de R$83 mil. Bate no peito do torcedor rubro-negro. A hegemonia segue viva. Acaba o jogo. O Sport é bicampeão pernambucano de futebol. Do futebol.
O Campeonato Paulista é o campeonato que mais paga. A Federação Paulista dará 5 milhões de reais para o campeão do Paulistão. Já o vice-campeão receberá 1,65 milhões de reais.